There must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him sin. With me tonight. I'm on the way. Top esta sábado, mano, não sei, tipo...
rocha, acho eu. Já. Está ali atrás de uma rocha. Oh, mano. Boca. A próxima. Boa vida. É? Então olha, olha a chavala. Mataste mesmo? Ai meu Deus! You keep the change, you filthy animal! Ai, a puta! Epa! Caidito! What? What? Aí o Caldas! Era mesmo o gajo que eu ia atirar! Um knock. Oi. Ah, não, temos que puxar, já. Os dois mortos. Boa. Óbvio que se vocês souberem conduzir o carro e se vocês se vocês souberem conduzir o carro e se tiverem tu dás a te deixar o like. Clarinha, desculpa não ter estado a responder, mas existe. Jogo muito este jogo! Yeah! Ripo que, manos, como é que é isto? Yeah! Oh, sexto! Olha, o Angelo Hull já ficou sem os dentes. Yeah, maninho. Okay.
Era o Thunder, puto! Thunder snipado na cara! Está a ver, mete isto. Hmm.